Nós mandamos um mochilinho aqui no centro porque os moradores mandaram vídeos para mim falando da situação que foi feita no final de semana, na região ali da Avenida Herval, com Arthur Thomas, na esquina do Fórum aqui de Maringá, do outro lado da esquina. Ontem nós estávamos lá com o mochilinho que eu pedi para os moradores, se eles quisessem falar, para descer lá falar com a nossa equipe. Fez fila, para vocês terem uma ideia, que eles não aguentam mais a bagunça lá. Coloca a reportagem hoje no ar. Todo fim de semana a situação se repete e a bagunça vai até altas horas da madrugada. As imagens são do centro de Maringá, esquina da rua Arthur Thomas com a Avenida Herval. Os moradores reclamam que o sossego acabou desde que alguns bares iniciaram trabalhos na região. A gente reclama de barulho, som de carro, até 4, 5 horas da manhã, moto. Aqui é uma área que se a polícia passar aqui à tarde da noite, você encontra 20, 30 motos aqui. Entendeu? Pessoal acelerando e fora outras coisas, né, que a gente não pode falar, enfim, mas a baderna em si é demais. Então nós já estamos, num limite. É para incomodar mesmo. Eles vêm, eles fazem o barulho, faz aquele som, aí passam, dão uma parada, acho que vão para o outro lado. Você sente que nas outras ruas aqui ao redor você ouve eles também. Aí daí a pouco eles voltam de novo, devagarzinho. Eles começam vindo devagarzinho, sabe quando vem para provocar, para encher o saco mesmo? É nesse ponto que a bagunça acontece. As pessoas se reúnem para fazer consumo de bebidas alcoólicas e até mesmo de drogas. No dia seguinte, a calçada é tomada pelo lixo e até garrafa PET com urina os moradores já encontraram por aqui. Fim de semana é muita sujeira, eles ficam aqui, jogam garrafinha no chão, é muito caco. A calçada cheia de urina humana, que a gente tem que lavar as calçadas aqui nos condomínios. Passear com cachorrinho não dá, porque tem que ficar olhando se não pisa em caco, sabe? Porque é muita algazarra, lixo acumulado, os containers dele não dão conta, eles vão para os nossos dos condomínios, tá? Então é muito acúmulo de lixo. Aí de manhã a galera vai embora, eles começam a arrastar aquela sacola cheia de casco, despejar casco nos containers, então aquele barulho de casco sendo derramado ali, jogado, é uma bagunça total. Esse morador explica que a desordem é tão grande que algumas pessoas estão precisando tomar medicamentos para conseguir dormir. Tem muita gente que está tendo ansiedade, problemas no sono por causa desse barulho todo que acontece aqui, interrompe o sono, atrapalha, né, o ciclo circadiano, então a pessoa não consegue se recuperar para ir trabalhar no outro dia. Fora as crianças que têm autismo, os idosos que estão lá dentro, também desses apartamentos, está fazendo barulho, então está incomodando muito aqui a vizinhança, principalmente na questão da saúde mental. Protocolos de reclamação não faltam. Segundo informações dos moradores, muitas denúncias já foram feitas, mas o problema continua se repetindo. A gente reclama para 190, diz que não tem viatura suficiente para nos socorrer. Liga para o CEMOP do CETRAN, que é som automotivo, ninguém nos atende. Liga para a guarda diz que vai mandar uma pessoa para vir dar um respaldo para a gente, também não aparece. E isso aí começa a partir das 11 horas da noite, vai até 5 horas da manhã. Dias atrás eu até dei risada, que eu vi um sirene, né? Como se fosse viatura chegando, nada, eram eles debochando da polícia. Não era nada, era uma pessoa, um cidadão que veio aí debochar da própria polícia, sabe? E todo mundo aplaude. Eles aplaudem, eles zombam mesmo. Passou assim, já saiu totalmente do controle. Por meio de nota, a Guarda Civil Municipal declarou que nestes casos a atuação deve partir da Polícia Militar. A PM, por sua vez, afirma que no último fim de semana teve conhecimento do som automotivo excessivo, apreendeu o aparelho, autuou o veículo e lavrou termo circunstanciado ao responsável. Ainda, segundo a polícia, a fiscalização do local vai prosseguir por tempo indeterminado. Apesar do retorno das autoridades, a vizinhança segue com medo de pedir ajuda, pois alguns baderneiros já chegaram a quebrar câmeras de segurança da região para evitar denúncias. Como se nós estivéssemos esquecidos aqui, reféns da situação. Isso é centro de Maringá e o negócio é feio ali, hein? Pelo amor de Deus. Só que eles estão exagerando. Antigamente eles ficaram até umas 11 horas, meia-noite.
agora estão amanhecendo na rua. Até 5, 6 horas da manhã. Tinha alguns estabelecimentos da Erval, agora parece que aumentou alguns estabelecimentos ali na região da Arthur Thomas. Deixa eu ouvir o povo, vamos lá, vem aqui comigo. Bota o meu WhatsApp no ar aí. Pra você, tá aí o WhatsApp. Quem tem que resolver isso? Fala pra mim. E uma palavra, porque o WhatsApp aí você não consegue colocar muita coisa. Vamos lá, já tá aqui o WhatsApp, demora uns 20 segundinhos pra chegar. Pra você, quem tem que resolver essa baderna no centro de Maringá? Vamos lá. Você fala agora na televisão, vamos lá, deixa eu ouvir o povo. É você que tá do outro lado aí. Agora, se você acha que não tem que fazer nada, bota nada lá pra mim. Só pra nós saber, saber o que é as coisas aí. Porque ontem você viu que teve gente falando pro povo do centro e morar no sítio, né? Então vamos lá. Vai, se você acha que é a polícia, você fala a polícia. O pessoal falou que é a prefeitura. Olha lá, ó. Tem gente botando a culpa no prefeito, dos vereadores, outro botando culpa no Lula. Qual que é a sua opinião? Vamos lá, você que fala na televisão agora. Se você acha que não tem que fazer nada, você coloca nada lá. Deixa eu ouvir o povo agora. Agora é você. Quem que você acha que tem que resolver essa bagunça, essa baderna, essa sujeira? Mas também vamos falar de negócio de sujeira. Ô, moçada, tem que limpar a sujeira na hora que vai embora, né? Que fica até xixi, larga na calçada, pelo amor de Deus, hein? Aí não, hein? Vamos lá. O pessoal falou que quem tem que resolver? Você faz aí, ó. Outro falou, chama o Rambo, a polícia. Tem gente falando que é a prefeitura. O outro falou, faz o F. O outro falou, chama o STF. Ó. O povo tá indo longe, hein? É que na outra lado da esquina tem o Fórum de Maringá, na onde tá a nossa justiça também, que é do outro lado da rua ali, né? Lá, o pessoal falou que o Ministério Público que tem que agir. Aí, sua opinião. O outro falou, taca ovo. Não, taca ovo também não, né? E daí você acerta uma cabeça de uma criança passando lá embaixo. Deus o livre e guarda. Então, menos violência aí, moçada. Vamos resolver o problema amigavelmente. Mas por parte do rapaziada não tem amigável não, né? Aí, a sua opinião, 12h35, tá aí. Vamos acreditar que de agora pra frente, colocando todo mundo sabendo da situação, alguém faça alguma coisa. Ou a prefeitura, ou o Ministério Público, ou a polícia, ou a justiça. Alguém tem que fazer alguma coisa, porque o negócio tá feio e a bagunça tá rolando solta ali. A polícia diz que no caso do final de semana foi apreendido o som e foi feito um termo circunstanciado e eles disseram na nota que eles vão continuar fazendo a verificação ali. Já os moradores falam que a polícia nem aparece lá, entendeu? Vocês ouviram os moradores falando, né? Então, diz que tem gente que faz um barulho de sirene pra zoar a polícia ainda. Ah, se o choque lá, hein? Eu quero ver eles imitar a polícia. Muito obrigado pela sua opinião aqui através do nosso WhatsApp da RIC TV.